Bom dia, nós do Pedal Livre estamos hoje aqui em Gravatá e vamos conversar agora com o Tamires, que está fazendo o primeiro encontro de ciclista. Tamires, qual foi a sua expectativa de trazer o Pedal Livre de Caruaru para cá com o pessoal daqui de Gravatá mesmo, ciclista? Foi positiva, né? Conseguimos a galera ver vocês, ótimo. Você realmente é um parceiro do Trilha Eco. Teve na terceira trilha, foi um pouquinho mais pesada, e veio agora conosco, apoiando esse evento. Foi maravilhoso, foi positiva realmente o passeio. Foi muito bom, até agora deu 15 quilômetros, voltando vai dar acho que mais 15 também. Mais 10, então um total de 25 quilômetros. E estamos aqui para a próxima também. Pronto. Próximo ano vamos ter mais uma. Eu estou tentando organizar uma no final do ano para ser uma confraternização. Já estão todos convidados a partir de hoje. Eu vou marcar uma data legal no mês de dezembro para ele fazer outro encontro desse, em outro lugar também. Tá. Mais radical. Nós agradecemos. Eu que agradeço a parceria. Obrigada. Bora.